uma data emblemática para um gargalo de extrema sensibilidade e de extrema necessidade. É verdade, para nós a importância é muito grande. Os municípios, todos eles, não é? Precisando investir em saúde e dependendo da estrutura. Então a renovação dessa frota, mesmo que seja somente de 61 municípios, porque há outros que também estão na fila aguardando, não é? Mas além do mais, nós devemos fazer, evidentemente, celebrar esse momento, que ele é importante, ele é emblemático. Por outro lado, devemos registrar também que não é só a questão da ambulância, né? Nós temos que ter a manutenção, quer dizer, a estrutura, qual seja. A operação. Exatamente, da operação. Então, aí é tripartite, né? Nós esperamos que o governo ele possa fazer com que haja uma correção dos repasses da esfera federal e da parte do governo do estado, que os repasses, né, eles possam ser também atualizados e em dia, porque na medida do possível, não é, a gente sabe, e nós temos feito um esforço muito grande, nós municípios, a gente tem bancado, não é, aquilo que era para ser em torno de 25%, estamos chegando a 60%, não é, na manutenção da estrutura. Então, nós esperamos que com a vinda das novas ambulâncias, mas por outro lado também os recursos para a manutenção. A emoção, prefeito, está aqui junto com o presidente da FAMUR, junto com o presidente da República, governador e ministro, recebendo mais um auxílio para a saúde no seu município, o senhor que está entrando na prefeitura esse ano. É uma alegria muito grande poder estar aqui recebendo. Temos que ressaltar isso que o presidente da FAMURS fala, da importância também de termos os recursos para a manutenção deste serviço importante. E quem já usou do serviço do SAMU sabe da sua importância, do quanto ele é relevante no serviço de urgência e emergência. Então, é uma alegria muito grande poder ter essa frota renovada e poder ser um dos municípios aí que recebe nós lá na região central do Rio Grande do Sul, estarmos recebendo hoje a ambulância nova para o SAMU. Município de Restinga? Seca. Restinga Seca, que inclusive teve a colheita do arroz. Foi uma das melhores colheitas do arroz que se teve, foi em Restinga Seca. Dois anos seguidos, né, prefeito? Isso aí, dois anos seguidos. Nós tivemos lá no nosso município a abertura da colheita do arroz, o arroz que é um produto importante para a nossa economia. E agora este ano estaremos em Cachoeirinha, aí junto ao IRGA. Presidente da FAMURS aqui hoje prestigiando o evento, independente de qualquer situação, é um primeiro passo e um grande passo para a saúde, né? Com certeza, e devemos celebrar isso, né? Eu acho que é um avanço, né? É uma conquista e, como eu falei, esperamos aí que outros municípios também, que vivenciam a mesma situação, da necessidade da renovação e das suas ambulâncias, né? Que isso possa ocorrer logo ali adiante. E além disso, evidente, como eu ressaltei anteriormente, estamos celebrando, mas também fazendo esse registro da importância dos recursos, né, chegarem a tempo, né, em dia, né, da parte do governo do estado e da parte do governo federal, também a atualização dos valores. A secretaria tem uma atenção muito grande com a saúde. É importante esse ato do presidente vir ao Rio Grande do Sul pela primeira vez, exatamente para tratar de um tema da área da saúde. Essas ambulâncias são extremamente importantes, essas 61 ambulâncias, porque elas renovam a frota do estado e elas dão uma qualidade melhor ao atendimento. Porque uma ambulância que já está defasada, com muitos anos de utilização, ela termina passando por muito tempo em manutenção. Essas ambulâncias novas, elas chegam para renovar a frota e vão oferecer uma qualidade melhor de atendimento à população. A emoção da tua empresa está prestigiando e transportando 61 ambulâncias. Isso não tem palavras, não tem dimensão, uma emoção muito grande? Não, acho que a gente pode ver, é muita emoção, porque nós estamos fazendo algo, principalmente num momento muito difícil, onde catástrofes estão acontecendo, como o derrulante e tal. Então, acho que a gente está colaborando e, inclusive, nesse evento foi feito em dois dias e tudo aconteceu dentro do esperado. Podemos dizer, assim, que o secretário elogiou muito o trabalho de vocês. Podemos dizer que eram cegonhas, né? Como é que se chama? Quantas cegonhas? Foi 21 cegonhas.
é a legítima cegonha mesmo, né? Está trazendo um gargalo tão importante. Os prefeitos hoje estão simplesmente aqui felizes, estão extremamente emocionados. O estado do Rio Grande do Sul hoje é uma data emblemática, uma data histórica, porque também o presidente pode anunciar um novo presídio aqui. Sim, nós temos muito a agradecer ao nosso presidente e o nosso estado está merecendo e está precisando dessa ajuda do nosso presidente. Sérgio Gabarto, parabéns para a tua empresa, parabéns pelo teu trabalho. Eu acho que o Rio Grande do Sul nunca vai esquecer desse transporte de 61 ambulâncias aqui para o estado do Rio Grande do Sul. Nós temos muito a agradecer. Governo federal, não somente na área da saúde, mas nas outras áreas, vem cumprindo o seu papel de uma forma com muita eficiência. E a entrega dessas ambulâncias aqui somente materializa aquilo que já vem sendo feito. Precisamos elogiar a postura do presidente Michel Temer, assim como o ministro da Saúde. É fundamental isso para que essas ações sejam cada vez mais eficazes. O cidadão, ele precisa ter um cuidado especial. E esse é o note do governo do presidente Michel Temer. Tem, hoje é um gargalo que não tem município, não tem país que não tenha problema. E Canoas foi contemplada, prefeito? Não, Canoas não está contemplado. Eu vim aqui acompanhar meu ministro, ministro do PTB, então ele me convidou para vir junto aqui. Eu venho prestigiar aqui a chegada do presidente, a chegada dele, e já dar uma conversada também com o presidente sobre o presídio de Canoas aí, que a gente quer fazer uma solicitação. Ministro, que façanha a eleição do deputado, hein? Deputado Luiz Carlos Busato, ele surpreende, assim como ele surpreendeu na Câmara dos Deputados, sendo um dos líderes mais expoentes do PTB, e a sua candidatura a prefeito em Canoas, sabendo que era uma candidatura muito difícil, até pela própria potencialidade dos seus adversários que pleiteavam a mesma posição. Mas as propostas do deputado Busato sempre são muito claras e atende aquilo à expectativa da população, e a prova é que a população de Canoas o elegeu prefeito. Reconheceu nas urnas. E eu tenho a plena certeza. Tem um apoio bom, é por isso. Eu tenho a plena certeza que ele será um dos prefeitos que deixará o seu nome na história de Canoas. Prazer em ter no programa, deputado Adilson Troia. Bom, primeiro dizer que para nós é importante, né? O Rio Grande do Sul fica muito contente de receber aqui o presidente da República, que traz num momento de muita crise na saúde, né? Que vai contemplar 61 municípios do estado com uma viatura, né? da SAMU, totalmente equipada, uma viatura que com certeza fará um bom trabalho, né? Numa área deficiente, numa área que nós precisamos recuperar, que é o setor de saúde. Então a gente fica contente aqui de receber o presidente e que ele venha mais vezes aqui no Rio Grande do Sul trazer notícias boas, né? Está sendo liberado alguns recursos, então a gente fica feliz. E o gaúcho parece que está merecendo essa atenção, né, Sérgio? E veja, Sérgio, te saudando o deputado Santini, como as coisas são fáceis, né? Só bastava se inscrever, um cadastro, e os prefeitos que se inscreveram foram atendidos. Agora alguns se surpreenderam, né, que não foram atendidos, mas não foram porque não pediram, né? As coisas às vezes são muito fáceis, igual a verba para o presídio. Tem disponível, aí não pede, não quer o presídio no seu estado, no seu município. Perde o prazo do projeto. Perde o prazo, não tem projeto para as coisas. Foi igual o metrô de Porto Alegre. Quando veio a Copa do Mundo, não tinha projeto pronto. Tinha uma série de estudos e não tinha projeto pronto. Um grande gargalo, e podemos dizer que é uma, muito mais do que as 61 ambulâncias, esse reconhecimento a esse grande gargalo que é a saúde.
Sem dúvida nenhuma. Eu agora pela manhã ainda vinha conversando com o Zambiasi, que está lá na Caiçara agora, e falando sobre a importância desse momento, né? Porque uma ambulância, ela significa muitas vezes a diferença entre a vida e a morte. Né? E a ambulância do SAMU, especialmente, que vem com equipe médica, que vem com enfermeiros, ela salva muitas vidas. Muitos municípios agora estão ressentidos, que ficaram fora, que não receberam, mas com certeza terá uma nova etapa disso e nós vamos poder, quem sabe no futuro, presenciar outros momentos como esse aqui, de entrega de novas unidades e tudo isso para minimizar também a crise que vem acontecendo e vem se abatendo sobre o nosso sistema de saúde pública aqui do nosso estado, especialmente, que passa por uma crise nunca antes vista. Então, eu quero parabenizar aqui o secretário Gabardo, que foi um dos que lutou para que isso pudesse estar acontecendo hoje, junto com o nosso ministro da Saúde, Ricardo Barros, e com o nosso presidente Temer também, que hoje contempla o Rio Grande do Sul com 61 unidades de ambulância. Entrega de 61 ambulâncias para as prefeituras do estado do Rio Grande do Sul. Nós temos a honra e o prazer de receber hoje, junto com o governador, prefeitos, ministro, três ministros aqui, ministro Eliseu Padilha, ministro Terra, ministro Nogueira, e hoje também a presença da Ocergs, através do seu presidente, Virgílio Pérez. Um momento importante não só para a saúde, mas para o estado do Rio Grande do Sul. Extremamente importante, na medida em que reconhece o estado como ente político institucional ligado a uma federação, numa unidade federativa brasileira, onde a nossa república é a nossa mãe. E ela reconhece, através de um programa social, a importância de conhecimento, principalmente pela visão social que tem o nosso ministro do Desenvolvimento Social, ministro da Saúde, e os nossos dois outros ministros, Padilha e ministro Nogueira, a importância fundamental de suprir um gargalo fundamental de melhorar a saúde pública do Rio Grande do Sul. E é uma maneira excelente de socorro. E se essa ambulância não existisse em Porto Alegre, eu também não existiria mais, que eu já fui socorrido em plena Castelo Branco, numa emergência, e sem o significado desse socorro que se dá às pessoas quando são vitimadas, têm acidentes ou até estão com problemas de saúde para se deslocar para os hospitais. Parabenizar a presença da Ocergs hoje aqui, prestigiando esse grande momento, é uma agenda positiva do presidente da República, mas também quem ganha é a sociedade, quem ganha é o gaúcho. Nós estamos premiando o Temer com uma cesta, dizendo o seguinte: presidente da República, o senhor quer desenvolver o país, as cooperativas são instrumentos para desenvolver o país. Por isso que todos os nossos produtos, nossos serviços servem para essa finalidade. Engrandecer a nossa pátria, tornar o povo mais feliz, mais livre, principalmente mais unido. E isso que nós precisamos nesse momento para o nosso Brasil poder crescer mais. E hoje aqui, mais uma vez, sendo contemplado um grande gargalo que é a saúde. É verdade, nós estamos muito felizes de receber essa deferência, uma caminhonete ambulância básica para a Farroupilha. Nós temos uma no município que está bastante rodada e nesse momento esta caminhonete nova vem suprir uma necessidade no município de 70 mil habitantes, com uma grande atividade na parte médica. Nós temos lá e fizemos, não é demérito a nenhuma administração pública, mas nós fizemos uma unidade nova de saúde básica para cada 10 mil habitantes nesse primeiro mandato, o que perfazem 6 unidades novas para uma cidade de um pouco mais de 60 mil habitantes. Então estamos nesse contexto de ter uma rede de saúde em gestão plena da saúde, levando essa caminhonete para nos dar esse apoio à SAMU, inclusive dentro, alocada a partir da metade do ano de 2017, dentro da nossa unidade de pronto atendimento, lá ficará alocado o SAMU. Então é importante para Farroupilha, para a região, para os munícipes de Farroupilha, essa deferência de levarmos essa caminhonete. Prefeito, o senhor tem recebido aqui vários troféus, vários reconhecimentos, mas esse é um troféu diferente, o senhor está levando para Farroupilha. É verdade, esses reconhecimentos são da comunidade Farroupilha, da equipe de trabalho que nós temos na administração pública, embora agora renovada neste novo mandato, mas uma grande equipe de trabalho, e essa equipe de trabalho tem sido responsável por um trabalho à frente da saúde também de forma diferenciada. E esta caminhonete é diferente, é um troféu diferente, é uma alegria nós levarmos esse equipamento para Farroupilha,
para qualificarmos ainda mais o nosso serviço de saúde, que no final do ano passado esteve já implantado um novo software de saúde de integração. E esse serviço também estará integrado dentro do nosso novo software de gerenciamento da saúde. E é uma área que o senhor domina bem, porque a área, profissionalmente, a gente sabe que o senhor é médico, e o senhor, essa área é uma área que o senhor deve ter um carinho e uma emoção toda especial, né, prefeito? É verdade, nós estivemos há mais de 20 anos trabalhando na cidade de Farroupilha como médico, né, parteiro. São mais de 9.500 nascimentos na cidade, é um número bastante expressivo. E, enfim, é um trabalho que nos alegrou muito, né, e nós gostamos muito da medicina. E tivemos, por conta dessa razão toda, né, o entendimento de que a medicina é um caminho importante para a administração pública, porque conhece as pessoas, conhece os seus problemas, entra nos lares, ouve as pessoas, sabe das suas necessidades e traz isso para dentro da administração pública. Nós estamos fazendo, neste nosso mandato, uma diversão entre o que é saúde pública real e o mercantilismo da saúde, né? E isso traz sempre alguns dissabores para o médico, porque eventualmente o médico tem também, além da saúde, a visão mercantilista, e nós estamos expropriando a visão mercantilista e trazendo uma visão social de atendimento, apreciando muito todas as iniciativas que têm caráter social, de abrangência social, aquelas que mexem com as pessoas menos favorecidas dentro de um contexto de governança, que é importante que se tenha sempre esse olhar. Isso dentro de um contexto de uma cidade que tem uma renda per capita importante, mas que tem sempre o seu passivo social, como qualquer cidade brasileira. Muito obrigado, nós ficamos muito felizes de estar aqui no Parque de Exposições de Esteio na manhã desta segunda-feira, na presença do senhor ministro da Saúde, do senhor presidente da República e do nosso governador, onde estamos recebendo essa deferência para que possamos socializar ela com os munícipes de Farroupilha. Muito obrigado a todos. Temos também hoje, além das 61 ambulâncias, 61 municípios contemplados, ter uma notícia boa do presidente Temer em relação a presídios? Bem, nós estamos trabalhando já desde que assumi, por orientação do governador Sartori, na busca de um presídio federal para o Rio Grande do Sul. O governador já falou com o presidente da República, eu já falei com o ministro Padilha e o ministro Terra, com o ministro da Justiça também. Essas coisas estão muito bem encaminhadas. Espero que o presidente possa eventualmente anunciar hoje aqui a construção desse presídio federal no Rio Grande do Sul. É uma necessidade, veja só que o Brasil tem 4 presídios federais em todo o país e só tem 4 presos gaúchos condenados aqui no Rio Grande nesse presídio. Então, nós precisamos de um espaço maior nesses presídios federais e a construção também de um presídio federal no Rio Grande do Sul. Secretário, uma pergunta delicada. Esse movimento orquestrado que tem para desconstituir o governo Temer pode respingar aqui no estado do Rio Grande do Sul? Não, acho que as coisas são diferentes. Na verdade, o país está em crise. É uma crise econômica, crise política, crise moral. Na verdade, nunca vivemos um momento tão difícil na história brasileira, ao menos eu não me lembro. E duvido que tenha acontecido algo tão prolongado, grave, tão contundente e sem solução no curtíssimo prazo. Então é natural que a população esteja com muita raiva. A população está cansada, porque a carga tributária é elevada, o poder público em todos os níveis faliu, os serviços públicos são deficitários. Enfim, o Brasil precisa passar por um balanço, por uma reflexão profunda do que nós realmente queremos sobre o futuro do país. Neste momento estamos, e eu espero que chegue-se ao fim de boa forma, resolvendo a questão moral, a roubalheira que infelizmente tomou conta do país nos últimos anos. Isso tem que se aprofundar, tem que ser examinado com profundidade, com seriedade, tem que ser condenado quem tem que ser condenado. Mas depois nós temos que construir uma agenda positiva de reconstrução política, administrativa e moral do país. E
iniciando o ano de 2017 com implementos e equipamentos para a saúde da nossa população. E estamos muito felizes em vir aqui receber essa renovação de frota de uma UTI avançada para o nosso SAMU, que vai beneficiar muito a nossa comunidade. Estamos realmente emocionados em adentrar o ano com boas notícias e esperamos que essa pauta positiva permaneça ao longo de 2017. Entre as pautas positivas que nós temos hoje aqui, com ministros, secretários, governador, estamos inclusive com o presidente da República, temos um anúncio aí, presídio. Parece que também Bento é uma das cidades cogitadas para se ter um presídio federal. Na verdade, nós estamos trabalhando com a instalação de um novo presídio regional de capacidade ampliada. Acredito que não estejamos dentro dos critérios e perfis que buscam um presídio federal. Porém, é sempre importante entendermos que nós precisamos mudar a cabeça dos nossos gestores. Há pouco tempo atrás, prefeitos aboliam a hipótese da construção de presídios. E olha como está a segurança nos nossos municípios, porque bandido não tem onde ficar. Eu quero um novo presídio para Bento Gonçalves, onde coloquem os bandidos longe da nossa comunidade ordeira e trabalhadora. E é justamente por isso que a visita do nosso presidente da República, Michel Temer, se faz por tamanha importância, junto com o governo do estado, junto com prefeitos, para colocar realmente os pontos, os pingos em cima dos is. É preciso saúde, sim. É preciso educação, sim. Mas é preciso presídio para afastar o bandido da nossa sociedade. Secretário, temos que dizer que é um momento histórico para a saúde e para o estado do Rio Grande do Sul. Sem dúvida nenhuma, isso na realidade corrobora todo o alinhamento que existe entre o governo Sartori e o governo federal, como não podia deixar de ser. Estamos passando todos aí por momentos difíceis, tanto no estado como na União, mas isso representa mais um movimento aí no sentido de apoiar o Rio Grande do Sul. Na realidade, essas ambulâncias vieram em decorrência de um pedido direto dos prefeitos para o governo federal e que foi atendido. Eles não são novas ambulâncias, mas são ambulâncias que substituem as ambulâncias que já não estavam em condições de atender. E junto com isso, evidentemente, que vai ser necessário agora todo um suporte para manter essas ambulâncias que vêm com mais tecnologia e demandam uma mão de obra especializada. Isso tudo vem num pacote aí, e isso é uma grande notícia aqui para o estado e para os municípios que necessitam de transporte quando não tem o atendimento local adequado. Olha, para nós é muito importante o município estar aqui hoje. Eu estou representando o município de Chapada. Estamos recebendo essa ambulância zero quilômetro que vai trabalhar na SAMU, e que a SAMU é um porto seguro que está sempre 24 horas à disposição para atender aquelas emergências, as urgências. E para nós é muito, muito importante esta ambulância nova, uma vez que o município já tem, a ambulância que está no município vai ficar para o serviço da prefeitura, e essa ambulância vem para atender então as pessoas que necessitam do atendimento na emergência, na urgência, e que estão aí sempre então à disposição o nosso pessoal da SAMU. Por isso eu me sinto muito feliz no início desse governo já recebendo essa unidade que para nós é, como eu disse, muito importante. Marquesão hoje aqui prestigiando o evento junto com Temer, o Sartori, vários ministros. Parece que o discurso de todos estão afinados, austeridade. Eu acho que é uma exigência da sociedade, não só com a mudança, não só com fazer diferente, mas fazer certo, fazer o que precisa ser feito. E acho que quem está olhando as contas públicas de perto percebe que o Brasil foi quebrado, a estrutura pública dele, os governos estaduais quebraram e as prefeituras foram também muito mal administradas. O setor público quebrou o Brasil, gerou desemprego, gerou a crise social, e agora nós precisamos todos recuperar isso, devolver a estrutura pública à sociedade, colocá-la a serviço à sociedade e não a serviço dela própria. E esse foi o tom, o tema, foi o caminho de todos os discursos hoje aqui nesse evento. Obrigado, prefeito. Obrigado, um abraço. Iniciando já o ano com o pé direito, apesar de ser um ano que precisa muita austeridade, levando mais uma ambulância para o município.
É importante, vai aumentar o nosso parque de ambulâncias, vamos ter 29 ambulâncias, mas vamos manter o número de equipes funcionando, que são 15, três das quais de UTI móvel. Com essa, nós teremos 4 carros de UTI móvel, dando mais agilidade no atendimento, ficando menos tempo em manutenção e, com isso, tentando reduzir o tempo de espera para as chamadas que exigem o atendimento da UTI móvel.